Bissoli no banco é sacanagem, o cara joga muito. O Rogério David Teodoro mandou aqui um superchat. Bissoli já. Outro superchat. Hélio Dias. Depois que o Mozart falou que o Felipe Augusto tem uma boa relação com a bola, acabou a expectativa que eu tinha em relação a ele. Truque Qualificados mandou um superchat. Que saia algo de positivo dessa reunião de amanhã. Temos que colocar os salários em dia. Manda um abraço para a agência de transportes Marcos Chu Passeios. Marcos, aí você vê, caindo do cara aqui agora. Agora que eu entendi, velho. Ai, meu Deus do céu. Vou virar meme mais uma vez, ó. Vou nem repetir, não, que eu já vi que eu dei mole. Vamos lá. O Fernando Lovato. Agora que eu entendi, velho. Puta merda. Os caras inovam também, velho. Toda hora eles vão botando os nomes novos aí. Tem,